Fala galera linda do canal Rodo Cassete, hoje vamos fazer um vídeo falando de mais um filme que está concorrendo às premiações e hoje vamos falar do filme Meu Pai, o título em inglês The Father, e é um filme maravilhoso. Acompanhe a gente nesse conteúdo. Se você gosta do canal, deixe seu like, ative o sininho e se inscreva no nosso canal. O filme The Father é um filme que conta a história de um idoso que está sofrendo com demência, com Alzheimer. Ele tem um quadro clínico que não é muito divulgado no filme, mas você percebe pelos sintomas que ali ele apresenta. E a sua filha tem que tentar conseguir uma nova cuidadora para ele, porque ele brigou com a cuidadora anterior. Ele tem uma personalidade muito forte, um cara muito arisco e difícil de lidar, porque ele acha que as pessoas estão enganando ele. Então, para ela conseguir essa nova cuidadora, vai ser um pouco difícil. Ela quer viajar para Paris com seu novo namorado, então o Anthony, que é esse senhor, vai ter que ter uma nova cuidadora ou ir para um asilo. Então o drama se passa com base nisso, mas a peça-chave do filme são as atuações. Anthony Hopkins faz o papel de Anthony e está muito bem, impecável, talvez a melhor atuação da vida do Sir Anthony Hopkins. E olha que o cara já fez um monte de filme bom. Olivia Colman faz ali o suporte para ele, a atriz coadjuvante do filme. Também muito bem fazendo o papel da filha dele. Ela traz um arco dramático para o filme que é muito importante, que é segurar ele nas horas que ele está totalmente deplorável e ajudar o pai dela. E às vezes tomar esporros dele nas horas que ele está sarcástico, que é bem foda. Ele o tempo inteiro tem esse arco dramático de fazer dois personagens praticamente diferentes. Repare na atuação de Anthony Hopkins. Ele faz um cara que precisa de ajuda, que está fragilizado, e depois faz um cara muito audacioso e inescrupuloso, e ele não tem em momento nenhum medo de magoar as pessoas e tem cenas pesadas em relação a isso. A montagem do filme é muito importante, com certeza vai ganhar o prêmio no Oscar. É uma montagem maravilhosa, o filme tem vários arcos que volta à mesma cena, e as locações, como são poucas locações, o filme tem que voltar ali com outros móveis, outra casa ou outros personagens na mesma cena. Então é bem interessante você ver isso no filme The Father. O filme The Father também tem a Imogen Poots, que está muito bem, fazendo Laura, a cuidadora dele, e ela faz também cenas maravilhosas. Ela também sofre uns esculachos dele e também tenta lidar com esse cara difícil de lidar que o Anthony Hopkins interpreta. Meu Pai, em resumo, é um filme imperdível. A direção é de Florian Zeller. Ele é um diretor estreante, mas ele que escreveu isso, que foi uma peça anteriormente, e agora ele adaptou para o cinema. Então é algo muito dele, então ele fez muito bem feito. E para um diretor estreante, já anotem o nome dele aí, porque vale muito a pena acompanhar um diretor que fez praticamente um dos melhores filmes do ano, porque bate ali com Another Round, com Bela Vingança, com outros bons filmes, mas com certeza um dos melhores filmes do ano. Assistam The Father e talvez a gente faça um explicando, porque é um filme muito reflexivo, cheio de reviravoltas e é meio difícil de entender. E se você gostar desse vídeo, a gente faz um explicando. Valeu, galera!